público atento, interessado. Técnicos, produtores, extensionistas, estudantes. Mais de 600 pessoas participaram do 7º ciclo de palestras sobre eveicultura paulista, realizado nos dias 18 e 19 de novembro, em São José do Rio Preto. O evento foi uma oportunidade de reunir os envolvidos com o setor da seringueira, gerar conhecimento e troca de informações. O ciclo ele é completo, ele vê todas as fases da cultura, engloba a cadeia produtiva da seringueira como um todo. Resultados positivos já foram percebidos nas 7 edições do ciclo de palestras. Muita gente que já veio assistir esse encontro passou a plantar a seringueira e quem já tinha aumentou o plantio de seringueira. Os assuntos das palestras foram variados: aspectos técnicos, pesquisas e orientações gerais. Pesquisadores e agrônomos ofereceram informações importantes para o sucesso da atividade. Escolha adequada da área, preparo adequado do solo, técnicas de conservação de solo, seleção e escolhas de mudas e, com relação ao espaçamento, usar no mínimo 18 metros quadrados por planta, não adensar espaçamento, fazer todas as adubações, controle de pragas, doenças e plantas daninhas. A novidade em termos de pesquisa, nós temos com alguns clones da série AC 500 que estão entrando em produção com cerca de 4 anos e meio, aproximadamente. Ele é um clone de dupla aptidão, são 4 clones, dupla aptidão, produção e madeira. Além da parte técnica e da implantação de tecnologia, a administração do seringal foi citada como ação extremamente necessária para a boa produtividade para o retorno comercial. Muito além dessas novas tecnologias, o que realmente conta num seringal em produção é o gerenciamento da sangria. O que o produtor tem que fazer é ver o quanto vai produzir, mas principalmente ver o que está acontecendo no seringal dele. E novas opções de mercado e de renda para o produtor se abrem para a eveicultura, como da confecção de móveis a partir da madeira da seringueira. A Malásia exporta US$ 1 bilhão de móveis produzidos com madeira de seringueira. O Vietnã tem um programa ambicioso de exportar US$ 4 bilhões em móveis confeccionados com madeira de seringueira. Nós temos uma matéria-prima que é viável para a construção de móveis numa área que é o polo moveleiro do estado. É uma feliz coincidência. O que se conhecia por literatura, a gente está fazendo na prática. O processamento da madeira, ou a necessidade de tratamento preservativo da madeira, porque ela é atacada por fungos. O produtor com 45 mil plantas em produção em seringais em Olímpia e Guaraçaí acredita que o panorama atual é positivo. A situação atual da seringueira está muito boa em relação a preços. Isso viabiliza muito o cultivo e o gerenciamento agrícola da seringueira. Ele ainda destaca a importância da CAT ao oferecer assistência técnica aos pequenos e médios produtores. Ela está sendo muito importante porque a secretaria consegue dar credibilidade a todas as pesquisas e a introdução de novas variedades, a avaliação de novos clones, para melhorar a questão produtiva para o produtor. A secretaria tem indiscutivelmente credibilidade para isso. A assistência técnica e a extensão rural feitas pelos técnicos da CAT foram fundamentais no início do cultivo de seringueira em São Paulo. A CAT, desde o início, né, da eveicultura no estado, foi responsável direto pela implantação da cultura nas mais diversas regiões do estado, né? Então essa parceria assim, da CAT com os produtores de eveicultura tem sempre dado bons resultados e é necessário que a gente se esforce para que isso continue acontecendo, né? Envolvido com a eveicultura há mais de 60 anos, Jaime Vasquez também acredita na CAT como instituição fundamental para o sucesso da cultura. Eu vivi todos os momentos da CAT em termos de assistência técnica e de fomento. O papel dela é extremamente importante. Na minha opinião, ele é o órgão, a CAT é o órgão da Secretaria da Agricultura que melhor está preparada para, num processo dinâmico, atender o interesse do público.
A aveicultura tem crescido no estado paulista. Atualmente, são cerca de 80 mil hectares de seringueira cultivados. O secretário de Agricultura, João Sampaio, presente no evento, acredita que 2010 foi um ano bastante positivo para a seringueira. Para a seringueira, um ano excepcional. Um ano de recorde de preços recebidos pelos produtores, um ano de produção altíssima. Então foi um ano realmente excepcional, que a gente gostaria, eu como produtor, gostaria que se repetisse muitas e muitas vezes. Como secretário também, porque isso estimula a geração de emprego, é uma cultura ambientalmente correta. Então, eu acho que a gente está num bom momento, eu acredito muito na produção de borracha no estado de São Paulo. João Sampaio destacou também a parceria entre o governo do estado de São Paulo e um banco para atender as demandas dos produtores de borracha. Eu fui buscar uma parceria com o Banco do Brasil e o Banco do Brasil fez uma parceria com o estado de São Paulo, está oferecendo, primeiramente em São Paulo, acredito e gostaria que se estendesse para todo o Brasil, uma linha de crédito ao produtor de borracha de 14 anos de prazo, com 7 anos de carência, com juros de 6,75, quer dizer, um anseio dos produtores paulistas de borracha e que o governo do estado, em parceria com o Banco do Brasil, está conseguindo atender. O secretário fez ainda uma comparação entre a administração pública e a administração de um seringal. A administração pública é mais aberta, acaba ficando mais divertida, se convive com mais gente. E a administração de um seringal, nesse momento, ela requer preparo, requer competência para você poder oferir os melhores resultados que a atividade oferece. No evento, João Sampaio anunciou o lançamento do Manual Técnico número 72, A Cultura da Seringueira para o Estado de São Paulo, editado pela CAT, para o dia 23 de novembro, durante as comemorações do aniversário da instituição, e apresentou a última edição do ano da revista Casa da Agricultura, temática sobre aveicultura. E a CAT trabalha para capacitar sua equipe. Um primeiro módulo de capacitação sobre a cultura da seringueira já foi realizado em outubro para cerca de 25 técnicos das casas da agricultura. E um curso de formação para sangradores em seringueira será realizado no fim de novembro. Porque eles serão os instrutores nas regionais para ministrar os cursos de sangria de seringueira aos interessados em trabalhar na cultura. E nós necessitamos de mão de obra especializada para realizar esse trabalho. E a gente espera que até maio, junho do ano que vem, toda a rede da CAT que trabalha com a cultura de seringueira vai estar apta a transferir esse conhecimento, passar esse conhecimento para o agricultor. Promovido pela Fundação de Apoio à Pesquisa, Ensino e Extensão, a FUNEP, em parceria com a Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo e com a Associação Paulista de Produtores e Beneficiadores de Borracha, APABOR, o evento foi considerado um sucesso pelos organizadores. Pesquisadores, agrônomos, técnicos deixam sua mensagem de incentivo aos produtores de borracha. O futuro é altamente promissor. E que um dia, o quê? Possamos ser autossuficientes. O produtor precisa ser um otimista. O produtor precisa ser um entusiasmado. Precisa fazer acontecer. As dificuldades são muitas, os desafios são enormes. Mas o produtor brasileiro tem competência para vencê-las. E tem vencido, e tem crescido. Portanto, o que eu digo a ele é: procure parceiros, procure a Secretaria da Agricultura, os nossos institutos de pesquisa, porque juntos nós vamos vencer esses obstáculos de uma maneira muito mais eficiente, muito mais rápida, e o Estado tem a competência para lhe servir e a obrigação de lhe ajudar.